apagar a fogueira? Cachorro, pai! Sai daqui! Sai! Sai! Vamos lá de novo. Sem você. Oi, Ana. Sou eu, assim, sem você. Tudo bem que apareceu um breu na foto, né, mas... Se meu desejo não tem fim, Para todo instante, em mil alto-falantes. não poder calar da cadeira. Ou não existo longe de você. Castigo pra poder te ver. Mas você está de mal comigo. Quem que vai olhar pra ver, né? Logo eu. Eu que quero a vida, né, mano?